artes que eu fiz em 4, e que tem por tema o teatro do século XXI e o desafio à Renata do Rossi. Passo a apresentar os nossos convidados. Portanto, temos aqui o professor José Topa, da Escola Superior de Música, Artes e Espetáculos do Instituto Técnico do Porto, e aqui ao meu lado o professor Diogo Dória, que é da casa, todos conhecem. Aqui à minha direita temos a professora Isabel Zelda, da Licenciatura em Teatro da Universidade de Évora, e depois, mais à frente, a professora Kátia Panisca, da Universidade de Moura, da Licenciatura em Teatro. Gostava de estabelecer aqui, não queria tornar este debate demasiado formal, gostava que a coisa fluísse e que fosse informal e descontraída, e estabelecia mais ou menos uma hora e meia para o debate, centrado sobretudo em dois temas. Eu fui convidada pelos alunos que organizam o festival, estivemos a discutir quais seriam os temas que seriam de interesse discutir aqui, e então estabelecemos dois grandes tópicos, um que tem a ver com a primeira parte do tipo de debate, ou seja, o teatro do século XXI, e então o primeiro tópico seria à volta desta ideia, que diálogo estabelecer entre as escolas de formação de atores e de formação em teatro e as novas práticas artísticas. O tópico número 2 seria um tópico centrado na ideia de diálogo entre centro e periferia e estes termos entendidos de forma muito lata, como todos quisermos entender estes termos. Ou seja, nós aqui na ESAD estamos afastados do grande centro, dos centros que detêm onde se concentra a produção e onde se concentra a maior parte de espaços teatrais e de prática teatral, e a proposta é tentar perceber como é que as escolas de formação de atores em teatro podem imprimir uma nova dinâmica a esta interação entre a ideia de centro e a ideia de periferia. Como é que as escolas podem contribuir para um alargamento, para uma maior expansão da coisa teatral pelo espaço, no caso, pelo espaço teatral, cultural, que quer que se entenda. Pronto, estes seriam então os dois temas centrais a debater. Gostava que conversássemos daqui para aí, daí para aqui, mas propunha, por uma questão de organização do debate, primeiro pedindo aos nossos convidados de dizerem algumas coisas sobre este tema, sobre o primeiro, e depois gostava de ouvir as vossas interpelações, as vossas observações, as vossas questões. Portanto, se me permitem, gostava de começar. Ah, primeiro senhor. É que não é chegar à esquina que você tem. Então, pronto. E a Isabel? Pode. Sobre o primeiro tema, sobre a questão do teatro do século XXI, a formação do autor, que diálogos estabelecer entre as novas práticas artísticas e as novas práticas pedagógicas. Ok. Obrigada, em primeiro lugar, pelo convite e por receberem, mais uma vez, os alunos da Universidade de Évora, da Licenciatura em Teatro. Eu penso que, se calhar, ia começar mesmo por isto para refletir um pouco sobre as ligações às práticas contemporâneas de teatro e também as ligações ao meio, que é fundamental, não é? Ao meio teatral. E penso que quer as Caldas, quer Évora, estão um pouco, embora eu seja, eu saiba que a questão da periferia é no tópico a seguir, mas vou ligar um bocadinho. Embora vivemos um pouco
com a mesma situação de uma grande proximidade a Lisboa, que por um lado é uma oportunidade e por outro lado é também o nosso calcanhar de Aquiles. Porque de facto as ligações dos nossos alunos no processo de formação, se bem que a nível da estrutura do curso, se calhar é bastante diferente. De facto, em Évora, a formação não é uma formação para lá, portanto, não é uma formação especificamente para a formação de atores, embora também tenha, obviamente, muito, e seja, no fundo, aquilo que é o mais desejado pelos alunos, mas, de facto, tem essa. Está subdividida em áreas que pressupõe o quê? Pressupõe que um ator, um agente de teatro, eu gosto mais de usar esta perspectiva, porque muitos deles têm tido as suas oportunidades de trabalho, não apenas como atores, mas ligados quer às técnicas, pronto, às técnicas de luz, cenografia, à produção, encenação e portanto, o formando, o diplomado hoje, quando sai, ele tem que estar consciente que não vai integrar uma companhia. O tempo das companhias que reuniam os recém emprestados no trabalho, portanto, muitos o que levam do percurso formativo é o próprio contacto já com colegas, às vezes com colegas já de outras escolas, e que desenvolvem, estão lá a começar a desenvolver os seus projetos pessoais. E nesse sentido, eu penso que na formação tem que haver um espaço já, que seja o espaço de laboratório para ensaiarem esses primeiros passos de trabalho em projeto quase autónomo. Esta ligação entre sermos uma escola que está demasiado perto de Lisboa tem as suas vantagens e as suas deficiências, mas uma das vantagens, por exemplo, tem a ver com o contacto privilegiado com o meio artístico. Isto é uma faca de dois mundos. Eu estou a refletir, também fui apanhada assim um bocadinho de surpresa, não sei muito bem qual era o tópico de reflexão. Assim, a universidade, penso que o Politécnico também acontecerá, quer dizer, estamos a viver tempos horríveis, não é? De contratações, de meios, de recursos para fazer aquilo que é necessário fazer. Mas, enquanto ainda for possível ter um conjunto, um naipe diversificado e que vai quase mudando de semestre para semestre, de ano para ano, mas um naipe que são convidados, situados no meio teatral, sobretudo de Lisboa, e que durante o tempo que estão a trabalhar no curso, portanto, sobretudo ao nível dos projetos, nós temos projetos praticamente em todos os semestres e estes convidados são sobretudo convidados para desenvolver determinado tipo de projeto. Neste momento, aliás, o terceiro ano está a desenvolver com o João Lagarto um projeto que é talvez a menina dos olhos neste momento, que é sobre o Beckett e sobre as últimas peças do Beckett. E isso é um contacto que, se a nossa periferia fosse ainda mais periférica, seria quase impossível, porque não conseguiríamos ter essa mobilidade que permite um ator ou um encenador com uma vida artística regular, não é? Prescindir ou usar o seu tempo, que são as segundas e as terças-feiras, para se poder deslocar a Évora e desenvolver estes projetos. Se estivéssemos só dependentes do nosso corpo docente fixo, isso seria, de facto, muito difícil, porque somos
quatro. Quer dizer, portanto, é quase impossível pensar que um curso se desenvolve com aquilo que são as estruturas fixas, não é? Por outro lado, isso, o contacto com essas pessoas, com esses criadores, começa também a ser interessante no sentido de lhes possibilitar a ligação ao meio. A partir daqui, desse trabalho concreto em torno de projetos, os alunos, pronto, estabelecem uma relação com o meio, vão assistir aos espetáculos que estão em cena dessas pessoas, muitas vezes acabam por depois trabalhar com essas pessoas, mas, por exemplo, ao nível das técnicas de palco e da iluminação, temos, e esse tem, apesar de ser o estatuto convidado, mas mantém alguma continuidade, com o Cáceres, eles têm vindo, alguns deles, a quase especializar-se nessa área. E acabam por entrar no mundo do trabalho um pouco protegidos, não é? E com relações relativamente facilitadas por esse conhecimento enquanto ainda estão em formação. Okay. Então, ia deixar agora um bocadinho e depois já retomamos. Certo. Mas eu acho que pegava também exatamente no que ela disse, no que a colega disse, relativamente a estas pessoas do meio artístico com que os nossos alunos trabalham, que são efetivamente essenciais, não é só pelo que esses artistas, se assim podemos chamar, nos podem trazer, mas também pela necessidade de criar referências aos alunos. O que eu tenho notado é que nós também somos um curso muito recente, não é? E não somos um curso especificamente de interpretação, é um curso de teatro que prepara os alunos para serem um ser teatral que abranja um pouco de todas as áreas. Portanto, as pessoas que chegam muitas vezes têm alguma falta de referências. E é muito importante que nós tenhamos essas pessoas a trabalhar connosco. Efetivamente, os corpos docentes são cada vez mais pequenos. E é colmatado com essas pessoas que vêm do meio artístico e que trazem essas referências e que se tornam muitas vezes num modelo a seguir para alguns dos nossos alunos que às vezes têm dificuldade em estabelecer isso. Instituem-se como modelos de referência. Exatamente, exatamente. Isso é bastante interessante. Há pouco tempo eles tiveram a oportunidade de ver o espetáculo do Tiago Rodrigues, o By Heart, e é engraçado como alguns deles mudaram a perspectiva, depois de falarem com o Tiago, mudaram a perspectiva relativamente a algumas concepções do teatro, depois só de falarem com ele e de verem o espetáculo dele. Eu acho que isso é bastante interessante e seria essencial que continuasse a haver este tipo de dinâmicas, embora eu saiba que por vezes é impossível. Também estamos um bocadinho na periferia, embora estejamos perto do Porto. O nosso contacto também com a Lisboa é praticamente impossível, não é? É mais com o Porto, mas eu acho que isso às vezes também nos obriga a trabalhar de uma forma completamente diferente e apostar noutro tipo de dinâmicas. Trabalhamos muito para nos inserirmos também na comunidade e acho que... Estou. E acho que os alunos também sentem isso. Portanto, essa ideia de contacto com a comunidade, sim, eventualmente com uma ideia a desenvolver e em relação a também para os preparar ao novo papel que a escola pode ter, exatamente, na... sim, interventor na sociedade, o que eles podem contribuir para a sociedade. Eu acho que não podemos, não somos seres se afastam da comunidade e que estamos a trabalhar, porque os artistas são sempre acusados disso, de trabalharem para o seu umbigo,
E uma das coisas que eu gosto de lutar contra essa faceta de se trabalhar para o amigo é trabalhar para a comunidade, trabalhar para que os outros também saibam o que fazemos e para que possamos ter algum tipo de influência positiva nessa comunidade. Ok, tá. Zé, podemos então... Primeiro é que o senhor da casa... Não, não quis dizer, mas pode. É, posso dizer também. Como quiseres. Não sei se me estão a ouvir. Sim. Boa tarde. Eu queria agradecer à escola AJAD, aqui do IP de Leiria, a mobilidade que tem tido, tem sido fantástico, e muito simpáticos na maneira como nos têm recebido a mim e aos meus alunos. Estou a gostar imenso de estar aqui, esta escola é gira, está no meio de um pinhal, e isto é, no mínimo, inspirador. Em relação à primeira questão que se pretende abordar, que é os novos desafios da formação dos alunos e do teatro do século XXI, eu penso logo que sou um grandíssimo conservador, porque acho que os novos e os velhos desafios serão talvez os mesmos. Eu acredito bastante nisto quando penso que, sabendo que há novidades tecnológicas, como seja a utilização de vídeo em teatro, que cada vez é mais recorrente, sabendo que cada vez mais há fusão com a dança e com outras artes do espetáculo, tudo isso faz parte das preocupações que as escolas devem ter e têm tido, que é abrir os horizontes das pessoas que fazem teatro e esbater as fronteiras entre os rótulos das diferentes artes. Mas há uma coisa que é fundamental, que é, por isso é que eu digo que é um velho desafio, que é inculcar nas pessoas que trabalham connosco uma ética teatral e hábitos de trabalho saudáveis e bons, que tornem os meus alunos, por exemplo, apetecíveis de se trabalhar com eles. Quer para os professores, quer para os ensinadores que vêm, se vai o Diogo lá à escola a dirigir um espetáculo, ou outra pessoa qualquer, e as pessoas digam assim, epá, os teus alunos são fraquitos, pá, mas são porreiros para trabalhar. Epá, são fracos, o talento a gente não ensina, a gente pode aproveitar o talento que as pessoas têm quando chegam à escola. Mas conseguir fazer das pessoas vontades, pessoas com o espírito aberto para trabalhar com A, com B, com vídeo, sem vídeo, com dança, sem dança, e é aí que eu me refiro à questão dos velhos desafios. Sem isso, nada feito. Com isso, é muito fácil depois habituar as pessoas a trabalhar noutra base, a terem um espírito aberto. Ok, pai, não vais fazer teatro, mas vais trabalhar para aquela comunidade, fazer uma animação. Porque a vida é assim. Não está fácil para ninguém. Para os atores parece que nunca esteve, mas agora também não está particularmente bem. E eu vejo cada vez mais pessoas a trabalhar, a aceitar tudo o que lhes aparece. E quando podem, fazem aquilo que gostam. E aí, permita-me que fale dos umbigos. Se trabalha a olhar para o umbigo, se o umbigo for jeitoso. Se for assim, eu creio que há mais pessoas que vão gostar dos umbigos, talvez. Mas eu percebo a ideia, sim, sim. Claro, que isso não leva a nada. Também não podemos ir a reboque da sociedade e dizer, ok, vamos fazer umas graçolas, porque as graçolas é que está a dar. Vamos fazer um musical de meia tigela, porque um musical sempre chama mais pessoas e cativa mais pessoas. Tem que haver um equilíbrio entre as coisas. Eu sou ator, tenho que sobreviver. Se isso é inquestionável. Mas não podemos perder ao norte. Também não podemos perspectivar os desafios da nossa sociedade em função da juventude. Porque a juventude hoje em dia é quase minoritária. Nós, os velhos, é que somos maioritários. E eu preocupo. Então, o país, o que é que pensa de nós? O que é que o país pensa do teatro? Mas isso é um velho desafio, é um velho problema. E é, mas neste momento eu penso assim, epá, o que é que vai ser uma sociedade que está nas tintas para a educação, por exemplo, que fosse, ou para a saúde, ou que está nas tintas para o teatro? E do teatro, só gosta daquele que, enfim, dá umas gargalhadas, pá, e é feito em direto, e com as pessoas para tirar as cuecas e coisas do género, e passar em direto na televisão. Isso são preocupações que eu acho que transcendem muito esta escola, mas que esta escola e a minha escola e todas as escolas de teatro, porque acho que afligem a sociedade toda.
Nós vivemos na sociedade do mais... assim, praticamente a realidade só existe se for televisionada. E tem que ser feito tudo em direto, porque senão não existe. Eu não posso casar com ninguém se não for na televisão. Eu não posso pedir ninguém em casamento se não for em direto para a televisão. Qualquer dia não posso ir ao quarto de banho se não for na televisão. O que no Porto se diz bela merda. Certo? Desculpem lá, mas eu sou do Porto. Não do Futebol Clube do Porto, note-se. Eu sou preto e branco, achadazado. Mas estou a gostar de estar aqui, estou a ouvir que vocês estão a reagir favoravelmente às minhas palavras, nem ninguém me atira o pé. Acredito muito que nestes são os convívios que nós temos aqui, nas relações de amizade. E digo muito para os alunos também, acho que é fundamental, porque o teatro é uma atividade feita por homens e mulheres. Eu conheci o Diogo há muito pouco tempo, em termos da minha vida, e fiquei logo, senti que fiquei amigo dele, porque, apá, que engracei com ele. Espero que ele tenha engraçado comigo. Mas é giro, uma pessoa quando já tem a minha idade, já estou quase a fazer 90, de repente ainda diga, epá, ainda te encantas com as pessoas. É verdade, isso é fundamental. E fazer teatro sem ter essa dose de, como é que dizer, de ingenuidade, ou de abertura, eu acho que é bom. Eu acho que é bom. Falta-nos um bocado disso, não haver essa premonição de que sempre vou fazer isto, para depois fazer isto, fazer aquilo outro. É o chamado de ir por ir, pelo caminho, não para chegar a lado nenhum. O caminho é tão giro, é tão divertido. E se não for, mais vale então irmos vender enciclopédias ou ser economista, que foi aquilo para que eu estudei inicialmente. E foi muito bom. Conheci alguns ministros. Mas pronto, acho que sim, acho que o teatro é um processo, é uma viagem interessante. E conhecer pessoas, às vezes a gente conhece umas, outras conhece outras, umas descartamos, outras não. Isso também é uma coisa, é um desafio também velho e transcende imenso a vida no teatro ou a vida nas escolas de teatro. Acho que já falei muito. Ok. Passo. E tu, Diogo? Bom, uma pergunta assim, o que é o teatro do século XXI, eu não sei responder. Estou perante uma coisa que, e se calhar felizmente, não se sabe o que é o teatro. Apercebo-me tento criar pontes, como sempre fiz, portanto, procurar os textos que me estão próximos, procurar o tipo de teatro onde me integrar. Nunca quis pertencer a nenhuma companhia, nunca, mesmo antes do 25 de Abril, e nesta mesa, por acaso, por simples acaso, conheci a escola do Topa, desculpa estar a tratar por tu, mas sim. A escola do Topa, porque fui convidar-me para ser professor, fui professor e tive vontade de fazer, trabalhar um texto com duas das alunas e fazer uma apresentação pública com duas das alunas desse ano. Com a Isabel Bezelga, lembro-me de ter estado numa cave esconsa na Rua Dom Carlos, em Lisboa, a trabalhar um texto de Tennessee Williams que nunca chegou à cena. Já não me lembro porquê. Mas é assim, são experiências, são coisas pontuais que, com a Margarida, podíamos ter cruzado em cena num espetáculo do Mário Feliciano. Eu estive num elenco do Mário Feliciano, não cheguei também ao fim, porque considerei injusto o tratamento que ele teve com uma atriz. E eu sempre fiz meus todos os problemas nos coletivos onde me pertenci. Ele quis despedir uma atriz, no caso a Susana Borges, havia uma outra atriz, portanto, na disponibilidade, que no caso era a Teresa Madruga, e ele quis substituir a atriz. Eu imediatamente perguntei, mas porquê? Ah, esse não é um assunto teu, tu és ator da produção? Não, não, mas eu não me é indiferente à sorte dos meus companheiros, e portanto tomei a defesa dela e acabei por sair solidário com ela. Foi uma experiência, mas a Margarida esteve noutro trabalho com ele e podíamos ter cruzado em cena. Portanto, é só para dizer que o teatro, as experiências teatrais, eu acredito mesmo e cada vez mais, e aqui e neste momento na escola, partem não só de vocês encontrarem o autor ou o tipo de autor ou o tipo de teatro que querem, como encontrarem companheiros para depois trabalharem neles. Porque aqui o tempo da escola é um tempo de passagem, é um tempo que passa muito rápido, não é? Mas é importante vocês criarem justamente pontos e conseguirem. E eu sei que isso está a acontecer com noutras escolas. Não para criar companhias, mas para acompanhar grupos de trabalho. Porque companhia significa estabilidade, significa emprego certo e nada do futuro anuncia isso, anuncia essa possibilidade. Tudo é questionado
E realmente, nesse aspecto, por outro lado, há uma aventura. Por outro lado, é para mim uma evidência que a vossa geração é incomparavelmente melhor que a minha. É uma evidência. Há muito mais pessoas capazes de responder àquilo que são hoje as exigências do tal teatro do século XXI. Eu costumo dizer aos meus alunos que no tempo da Eunice Munhoz e do José de Castro era suficiente conhecer o texto de cor e ir para o palco e não bater nos móveis, como dizia aquele autor. Não bater nos móveis e saber o texto de cor. Isso era suficiente. Hoje em dia, felizmente, há outras coisas e se calhar a atenção ao teatro performático ou à performance levou a isso. Hoje em dia, e há cada vez mais pessoas a responder a essas novas exigências. Cantar, saber dançar e tocar um instrumento, se possível bem, são hoje já, começa a ser comum. Ou seja, a exigência foi muito maior. No meu caso, portanto, como não faço nenhuma destas coisas bem, fui para o lado de trabalhar textos e é isso que eu trabalho com os meus alunos, é isso que eu sei fazer e foi isso que eu fui fazer agora ao Porto, trabalhando num filme de um senhor com 105 anos e que disse a coisa mais bonita que eu podia ter dito foi: você continua em forma. Pronto, ele não podia ter dito nada mais bonito. E se eu continuo em forma, é também porque eu sou professor aqui. É também porque eu trabalho com vocês textos e é também porque isso é que me permite, justamente, ensaiar convosco. Eu ensaio convosco e porque as minhas questões são sempre as mesmas. Aqui era Teixeira de Pascoais, já foi Camilo, já foi Agostina Bessa Luís, autores que, justamente, não foram autores de teatro, não é? São autores, se quiserem, do antiteatro, não é? Mas eu comecei pelo antiteatro e, portanto, não tenho problemas nenhums com o antiteatro. Ou seja, há uma palavra que é escrita para o teatro e há uma palavra, como a da Agostina, que é um texto cheio. É um texto onde todo ele, de tal maneira, espesso, que não foi pensado para ser dito. E Teixeira de Pascoais ainda é mais arrevesado ainda, não é? Portanto, esta ainda foi uma experiência ainda mais... Mas isso é interessante, justamente. Portanto, exatamente eu senti como vocês sentem quando se deparam com um texto que vos resiste, não é? E como a profissão de ator é uma profissão de transformação, de pegar um material e transformá-lo, não é? É isso é que dá gozo, não é? Dizer aquilo que... Não é? Agora, é difícil nós termos certezas, porque tudo foi... Há uma palavra que vocês repetem muito, muitas vezes sem saber de que é que estão a falar, que é a palavra desconstrução. E hoje em dia é a palavra da moda, é a palavra que está em toda a boa. O que é que tu fazes? Faço desconstrução. Não é? Mas sem saber propriamente de que é que estão a falar quando falam em desconstrução. Mas é realmente difícil situarmos ao falar. Ouço muita gente falar em Artaud. Mas é essa pessoa, por exemplo, mas o quê? Faz teatro de Artaud? E o que é teatro de Artaud? Não é? E perguntar a essa pessoa o que é. Se não é um nome, é uma palavra mala, é uma palavra, como dizia a Sofia Melbrenner, há palavras que, demorando demasiado tempo na boca, se transformam em cuspo. Dizia que é um ditado do Burundi. E ela falava sobre as palavras, justamente estamos no 25 de Abril, sobre essas palavras de ordem que se falavam. Não é? E ela falava muito disso, de palavras que tão ditas se transforma. E a desconstrução é uma dessas palavras que me irrita solenemente, porque as pessoas não sabem do que é que estão a falar quando falam... Quer dizer, é uma palavra que foi utilizada por um filósofo contemporâneo, mas que não o leram, não é? E é um filósofo difícil e, se calhar, até há coisas mais interessantes para ler do que ler propriamente Derrida. Há autores mais interessantes do que Derrida. Para ler primeiro, pelo menos. Mas Derrida fala da palavra da desconstrução. Mas pegar na desconstrução só para... Mas eu percebo que no mundo, porque tudo é problematizado. E há uma revista, por exemplo, de poesia, que saiu agora, uma revista que, se vocês se interessam por poesia, é uma revista bastante interessante, que é a revista Relâmpago, é das poucas revistas que há no país, publicadas no país sobre o assunto, sobre poesia, e há um grande poeta de Vila Real, chamado Pires Cabral, que à pergunta do o que é que será a poesia, o futuro da poesia, ele responde justamente, pondo em interrogação sobre isso, porque até a própria palavra deixou de estar no centro do poema. Portanto, começa logo por interrogar. Ora, se a palavra... Até na poesia está problematizada aí, não é? Onde é que nós vamos agarrar, já que eu sou dos que pensam que um ator é justamente alguém que trabalha com a palavra e que faz da palavra e que a transforma, que a torna orgânica essa palavra, não é? É assim que eu entendo o trabalho do ator, trabalhando sobre esse material. Depois é evidente que vocês dizem, não é só... Mas todo o resto é cada vez mais problematizado, não é? Portanto, cada vez há menos dinheiro para construir espaços cénicos, cada vez há menos dinheiro para criarmos uma equipa ou para pagarmos alguém. Portanto, a formação tem de ser dos próprios. E, por isso, nesse aspecto, as escolas hoje são muito... exigem muito... deveriam exigir ou exigem mais, justamente, esse tipo de formação, porque o mercado do trabalho em si se tornou mais exigente.
Mas hoje em dia encontramos nos espetáculos cada vez mais pessoas justamente a usar esse tipo de materiais, não é? Porque se tornou mais exigente. Mas, e também, tal como nas artes plásticas, cada vez não é, é mais difícil separar o trigo do joio, não é? Porque há muita porcaria e realmente é difícil, não é? Não é? No caso da pintura, há drogaria, há muita drogaria, no caso do teatro, há muita. Não é? Mas para isso é preciso também começar a ver muito, a única maneira é ver muito, e daí a dificuldade que falávamos, por exemplo, há bocado, foi difícil encontrar um transporte para levar-vos a Lisboa, mas que isso não vos impeça de ir, não é? Portanto, percebemos que depois, de qualquer das maneiras, de vez em quando há boas notícias. Por um euro vocês podem ver o Teatro Nacional. Então não há uma peça do Teatro Nacional que vocês, pronto, desde que cheguem a Lisboa, por um euro vocês podem ver o espetáculo. Quer dizer, é preciso, portanto, aproveitar essa oportunidade, não é? A última vez foi 4 euros. Aí já estás a entrar no tema seguinte. Do dever. Do ver como um danado. Agora fala-se muito do Fernando Pessoa. A necessidade do ver para criar o vosso gosto, para cada um criar o gosto. Porque isso eu acho fundamental. Criar não só o grupo com quem trabalhar, como o gosto do tipo de teatro que se quer fazer, não é? Porque pode ser um teatro sem palavras, não é? Pode ser um teatro... E eu, nesse aspecto, tenho procurado sempre, no fundo, quando procuro um novo professor, não procurar um que pense o mesmo que eu, mas procurar um que justamente pense diferentemente, porque eu reconheço que há muito tipo de teatro e que eu não tenho que ser um teatro semelhante ao meu, não é? E há muito tipo de teatro, não é? Por exemplo, eu conheço muito bem o Tiago Rodrigues, ele faz um tipo de teatro que não tem nada a ver com o meu, mas eu estou interessado no teatro que ele faz, não é? Como estou interessado em pessoas que, portanto, que é preciso é escolher um e criar pessoas, uma equipe entre os alunos, que se consigam criar um grupo para conseguir trabalhar. Bom, já me estou a esticar mais, desculpa. Não, não. Estás a esticar, mas acho que agora podíamos fazer um ponto de dar a palavra à plateia, para ver se há alguma pergunta que queiram fazer, alguma observação, alguma participação. Não? Diz. Então, olá, boa tarde. Muito obrigada por terem vindo. E esta questão de quando nós chegamos a uma escola onde vamos a ser formados em teatro, uma das coisas que nos dizem é, para vocês saberem o que é que querem fazer, têm que assistir muito a teatro, não é? A minha pergunta é, então, se calhar na escola também deveríamos ter algo que nos levasse e que nos mostrasse as coisas que andam por aí. Que é essa dificuldade que sentimos sempre, como o professor Dória estava a dizer, que temos, como estamos aqui um bocadinho longe do centro, não é? Temos sempre a dificuldade de ir até algum lado para podermos ver, porque os transportes são caros, nós somos pobres, é o costume. E então, é esta questão de, será que a escola não deveria pensar também numa destas questões de, então, devíamos ter uma qualquer forma de os alunos poderem ir assistir a teatro, se isso faz parte da nossa formação? Como é que nós podemos reorganizar as coisas nesse sentido? Pois, que soluções encontrar para essa necessidade de alargamento de referências e como é que é a vossa experiência? Bom, a minha experiência, se calhar, dou o exemplo do que foi a epopeia de conseguir que os alunos e os materiais e assim chegassem até aqui. E que tem a ver com o não termos recursos nenhums. É assim, neste momento, de facto, não há recursos nenhums, não há um cêntimo dado de orçamento disponibilizado para podermos fazer seja o que for. Então é assim, eu acho que a primeira coisa é alunos e docentes, e é isso no fundo que eu tenho tentado fazer nestes dois últimos anos, é percebermos que estamos no mesmo barco e que temos que eventualmente construir e encontrar formas juntos, porque o que nós desejamos é também o que vocês desejam, quer dizer, e nós sentimos obviamente essa necessidade de alargar, diversificar. De facto, o Diogo referiu uma questão que é essencial, é hoje há múltiplas linguagens, não é? E o que é, para mim, também acaba por ser
uma vantagem na desvantagem de não termos um corpo docente estável é o facto de os alunos terem que se confrontar semestre a semestre com diferentes perspectivas, com aberturas diferentes. Isso é uma vantagem única, quer dizer, porque ter um corpo docente fixo, estável, também traz coisas muito negativas, que é a estabilização num determinado tipo de teatro, de uma determinada perspectiva. E pronto, e há escolas que ainda, se calhar, mais antigas, isso que transportam isso. Portanto, é a vantagem de sermos tão periféricos e estarmos a passar, que não é vantagem nenhuma, estarmos a passar um mau momento. Mas essa questão é assim, é evidente que nós temos que encontrar formas ardilosas, criativas, de tentar contrariar isso. Uma das formas, por exemplo, em Évora, quando há bocadinho a Margarida me perguntava isso, é assim, há uma corrente de ar permanente com Lisboa, com professores que vão e que vêm, e conseguimos montar uma coisa que é o carpool, que é boleias. Boleias para quem vai, porque há uma circulação permanente. Quem vai para Lisboa, quem vem de Lisboa, porque chegámos à conclusão que o alugar o autocarro, nós temos autocarros da universidade, mas ficam-nos mais caros do que se formos de comboio, então não vale a pena contar com isso. É assim, é jogar com, se tivermos que ir de comboio, jogar com as promoções de, a não ser, marcadas com antecedência de 20 dias, ok? É o aproveitamento das boleias, é assim, é considerar isso uma prioridade. E, assim, nós somos pobres, eu percebo perfeitamente, mas quando chega a queima das fitas e que se tem que pagar também aqueles altíssimos bilhetes de entrada... Aqui não é bem o caso. Vocês consideram que é uma prioridade, aqui não é? Aqui não é bem o caso. Eu não tenho nada com isso, acho muito bem. Mas então, é assim, temos que sentir, primeiro, vocês têm que sentir que ver um espetáculo que se calhar não vão ter hipótese de ver nos próximos tempos, é uma prioridade. E nós estamos aqui para vos ajudar a perceber isso. Mas não podemos... É assim, é o que eu sinto, mas eu não posso transferir para cima de ti. Tens que chegar a um momento em que tens que perceber que isso é uma prioridade. Não nos pode levar ao colo, não é? Exatamente. Quase. Eu, de facto, e por isso é que eu comecei por esse exemplo de os trazer. Eu, na sexta-feira, já tinha conseguido que, de facto, eles viessem em transporte, mas estávamos com o problema, o material não cabia no transporte. Portanto, como é que trazíamos o raio daquele cubo que não se dobrava e mais a mesa de não sei o quê, que mais não havia porta. Substituição. Portanto, é assim, é não desistir, é muita carolice, mas é uma carolice que tem que ser partilhada. E eu acho que cada vez mais eu perceber que não estamos em lados diferentes de barricadas, estamos na mesma, queremos que a vossa formação e o vosso tempo de formação seja um tempo realmente útil, realmente fantástico, que consigam aproveitar o melhor possível e pronto. E eu acredito nisto, acredito ainda, acho que do ponto de vista pedagógico é muito talvez a mais-valia que podemos trazer, não é? Eu partilho exatamente o mesmo, eu sou a boleia. Eu sou a boleia, faço isso imensas vezes com os meus alunos, sempre que vou ver algum espetáculo, digo mesmo que vou e ofereço uma para lhes dar boleia. O meu carro não comporta muito mais gente, portanto só posso levar alguns. Mas mesmo para virmos aqui foi preciso um imenso esforço. Eles tiveram que organizar espetáculos para angariar dinheiro, para se ter dinheiro, para se pagar gasóleo, coisas tão básicas como essas. E, efetivamente, acho que o trabalho tem que ser assim, tem que ser dos dois lados. Nós podemos facilitar algumas coisas, podemos indicar as referências, se bem que eu acredito também na procura individual de referências, mas acho que deve ser partilhado. Acho que nós tentamos encontrar algumas soluções, mas também parte dos alunos sugerirem algumas coisas para trabalharmos em conjunto numa conjuntura que não se coaduna com a organização de festivais, com ver peças.
E qual é o testemunho do José Topa, que está no centro? Estava a pensar, pensar numa coisa, novamente, muito conservadora. E não para fazer a apologia de que a Ana Rita estava a propor, de ir aqui, dar espetáculos. Que, claro que é fundamental. Todo tipo de espetáculos e todo tipo de manifestações culturais são importantes para nós, atores, porque nos dão informação e porque nos despertam ou estimulam a nossa imaginação enquanto criadores. Mas eu acho que há uma coisa, e voltando àquilo que o Diogo estava a dizer sobre a palavra, que é uma coisa que está um bocado na base disto tudo, e eu acho que a palavra que está é o grande agente estimulador da nossa imaginação. Eu conheci um senhor que esteve na cadeia há muitos anos e era pianista, e não podia tocar piano. Era uma prisão política, era daquelas que se entrava e não se sabia quando é que saía. Ele dizia, eu fartei-me de tocar piano na cadeia, mas como é que fazias isso? Aí fiz um cartão e desenhei as teclas e todos os dias fazia escalas para pôr acima e tal. Não é a mesma coisa que tocar piano, sabemos. Mas a vontade que o dominava, o que lhe fazia mudar os hábitos, mesmo na cadeia, é que é fundamental para nós, criadores. E agora estou a falar da leitura, por causa da palavra. Eu tenho alunos que leem imenso. Até um rapaz que veio comigo para baixo veio ler a viagem toda. Outros não leem nada. E eu pico, chateio-os, digo, vocês não leem? Trabalham com que imaginação? Com a dos outros? Com as porcarias que vêm na televisão? Salvo seja, há coisas boas também. Vocês rendem-se a não terem a própria imaginação. E não há nada como ler um livro para fazer trabalhar a nossa muita ou assim imaginação. E eu não estou a dizer que, de facto, não faça falta a gente ver os... Eu também sou um bocadinho periférico de Lisboa, apesar do Porto ser uma grande cidade e ter alguma produção cultural, não muita. Mas, de facto, o trabalhar, o desenvolver a própria imaginação do ator como métodos rudimentares equivalentes ao desse meu amigo que esteve preso na cadeia e que tocava no cartão, acho que é uma coisa que é acessível a toda a gente. E não temos que ter informação de tudo, que não conseguimos ter. Devemos tentar, sim, tê-la. Não delegar nas escolas a responsabilidade de fazer tudo por nós. Porque há muita coisa que a gente pode fazer barato, ou até de borla, e que, de facto, às vezes, em termos de imaginação, que é uma coisa que todos os artistas precisam, é impagável, é insubstituível por qualquer espetáculo. A leitura de um livro, a quantidade de imagens que despoleta na minha cabeça, que faz nascer, que faz... ferver a minha criatividade, tá? E agora, tentando aprofundar um bocado melhor a segunda parte do tema que nos trouxe aqui, a tal ideia de como é que as escolas de teatro, concretamente, podem promover uma outra relação entre centro e periferia, a que níveis, algumas ideias já foram aqui apontadas, nomeadamente pela Kátia, que falou na ideia da intervenção na comunidade. Que podes falar um bocadinho mais da vossa experiência? A questão que nós falamos muitas vezes com os alunos é: será que os alunos às vezes vêm com um deslumbramento que se torna, que há de acabar por se tornar um deslumbramento? Vamos para teatro porque queremos ser atores e vamos nos mudar todos para Lisboa ou para o Porto. Não, os de Porto vão para Lisboa também. Também vão para Lisboa. E será que isso não é eventualmente um trabalho que precisa de ser feito e de procura de outras oportunidades? Não sei. O que é que... Nós temos efetivamente esse problema também, embora eu não possa ainda falar muito disso, porque, como disse, temos 2 anos de existência, portanto, ainda não saíram os primeiros, mas tenho a certeza que alguns irão viver, certamente, para Lisboa. Mas a nossa tentativa é sempre de encontrar alguma coisa. Eu acho que Guimarães também tem um polo criativo bastante bom. E vamos tentar criar ligações com esses centros de produção cultural para que, eventualmente, eles num futuro próximo, talvez os primeiros não, mas os que virão no futuro, possam ter essa ligação com a comunidade e se instalar lá.
Temos também alguns alunos que já fazem teatro amador, mas que já fazem parte de associações que trabalham com a comunidade, que fazem teatro para a infância. Portanto, são alunos também que já estão a trabalhar na área do teatro e que procuram o curso mais para, se, para formalizar a sua atividade. Aprofundar a sua prática. Eu gostava de partilhar convosco uma ideia, que é também não cair na ideia oposta, que é os centros, eu parece-me que os centros também têm, seja qual for a definição de centro, também têm coisas a oferecer. Ou seja, também não é fazer agora a apologia de regressarmos todos às ervinhas. À periferia, qualquer que ela seja, ou seja, a um ponto mais distante do centro, porque eventualmente também há estímulos que o centro oferece. Claro. E o que eu acho que seria muito sensato das novas gerações seria encontrar um modo de retirar benefício dos dois polos e encontrar um modo de viabilizar uma circulação eficaz entre os dois polos e não se centrar só num, ou seja, não focar todas as expectativas no grande centro, porque me parece que os grandes centros estão exauridos de meios e, portanto, efetivamente não oferecem as oportunidades para todos, mas também não deixar de contactar com os centros. Eu penso que isso é uma coisa natural, porque, assim... Natural, mas difícil de pôr em prática. Não, é uma coisa natural e ainda mais evidente nos tempos atuais, que é tu hoje estás aqui... e amanhã estás ali. Nós temos essa experiência com os nossos alunos, portanto, temos quase 20 anos, não é? E começou por ter duas vias muito claras de formação, uma mais vocacional, pronto, até pensando numa via investigativa, e outra mais de formação ligada à educação e depois à comunidade. Portanto, e com um percurso que injetou várias pessoas no terreno, vários criadores. E o que eu sinto, naquilo que vou acompanhando desses alunos, dos percursos deles, é muito estimulante, porque é assim, eles chegam à universidade com esse fascínio de vamos aguentar aqui para depois partirmos para Lisboa, mas isso vai desaparecendo ao longo do curso, ou foi na maior parte deles, nem todos, claro, foi desaparecendo ao longo do curso e cada um também foi encontrando aquilo que eram os seus... o projeto que se coadunava com a sua pessoa. E desde alunos que acabaram por partir para a Inglaterra, fazem o seu percurso por lá, vão depois para o Brasil, outros foram para zonas ali ainda mais isoladas no Alentejo e de repente são coisas como o Teatro da Terra que tem visibilidade em Lisboa e o contrário. Quer dizer, os percursos hoje, sobretudo, não são aquilo que eram há 30 anos e há 40 anos, quer dizer, em que tu saías do conservatório e entravas, não é? E estavas ali, quer dizer, isso desapareceu e penso que felizmente desapareceu, porque também te permite ir encontrando outros caminhos. Sim. E se calhar caminhos que são mais adequados a cada um, quer dizer, é de facto se calhar uma situação muito menos de grupo e mais de indivíduo, mais de individual, não é? Compões os grupos em função de determinados momentos e determinados projetos específicos, de acordo com a tua necessidade individual em determinado momento. E depois isso reformula-se e, passados uns tempos, é outra coisa. E portanto, isso para mim não me choca e acho que é boa essa diversidade e não ter caminhos muito definidos. Eu acho que, de facto, esta geração, em relação à nossa geração, tem esta grande capacidade, que é encarar este estar assim, dançante,
com uma naturalidade que nós não tínhamos, quer dizer, quando, aos 20 anos, não é? Agora, é por necessidade? É também por necessidade que tem essa facilidade. Mas é também já uma nova forma de encarar as coisas e de encaixar, mesmo a nível cognitivo. Bom, mas só por causa desta questão da comunidade. No caso de Évora, em que houve um processo que fez algumas eleições específicas nesse âmbito, houve depois um certo retrocesso, sobretudo ligado ao retrocesso que existiu na educação. Portanto, à presença do teatro no sistema formal, que foi regredindo, e, portanto, também não fazia sentido estar a formar pessoas especificamente para isso. Mas a verdade é que, quer a nível educacional, quer a nível de projetos socioculturais, não sei o quê, são muitas vezes as grandes saídas para muitos alunos. E ainda hoje se encontram muitos com um pé nos projetos de criação teatral e outro pé ao nível de escolas ou de animação mais sociocultural ou projetos comunitários. Quer dizer, e se calhar a formação tem que atender a isso, tem que saber que eles vão também ser solicitados, e alguns deles acabam por se especializar nessa via, e, portanto, ao nível de uma formação pós-graduada, eu acho que a diversificação dessas oportunidades é fundamental, porque, de facto, é quando eles percebem, e se calhar às vezes há um intervalo que é o estar na vida entre a licenciatura e depois voltar à escola, para perceber melhor qual é o seu caminho e para onde é que quer investir e o que é que quer aprofundar mais. E nesse sentido, eu, quando estive na ESMAE há duas semanas, e falando lá com o Pedro e mesmo com a Claire, percebi que, de facto, a vossa opção ao nível dos mestrados é muito interessante, porque são nichos de especialização que, de facto, não é mais do mesmo, porque é assim, fazer uma especialização como nós a que tínhamos anteriormente em formação de atores, depois de eles terem tido um processo de licenciatura em que, basicamente, também a formação de atores, embora depois com o espectro um bocadinho mais amplo de seguida, faz-me, não é muito apetecível. De facto, eu acho que isso é o ir de encontro a necessidades mais específicas que se revelam, às vezes, passado 2 ou 3 ou 4 anos de terem terminado as licenciaturas. Em relação ao que tu dizes das múltiplas experiências que eles têm em vários sítios, eu penso que justamente este crescimento que se vê nesta geração é devido à geração Erasmo, sem qualquer espécie de dúvida. Quer dizer, é o contacto internacional, sobretudo em todas as disciplinas que não tenham a ver especificamente com a questão da palavra e com a questão da língua, que é uma barreira realmente muito difícil e que realmente, se encontrar uma língua comum de trabalho em que se conheçam e estejam a par e possam trabalhar, o crescimento, por todas as razões, porque em qualquer país, sobretudo por uma, porque se confrontamos com pessoas que são melhores que nós. Essa é a base, não é? Melhores, ou também é a altura de confrontar. Confrontamos com mais pessoas que são melhores. Também tem as mesmas perguntas. E, assim, é bom, e só assim tu podes, é só nesse confronto se pode crescer. Exato. Não é? E isso é óbvio para alunos e para os docentes. Claro. Eu descobri há 3 anos que é fundamental também para nós, enquanto docentes, contactarmos com outras formas de fazer, discutirmos, dialogarmos com colegas noutros contextos, e isso tem sido uma boa corrente de ar. Vou passar. Há uma expressão que utilizam os economistas políticos chamada divisão internacional do trabalho. E eu creio que isso é importante para entendermos Portugal, no sentido de Portugal está destinado a fazer o quê? No panorama mundial. Eu creio que é mais ou menos isso que a divisão internacional do trabalho fala. Ou seja, antigamente produziríamos cortiça e outras coisas, agora produzimos praias, turismo. E o país é muito bonito, e é uma realidade, mas
não vai ser tão cedo que nos vamos libertar desta divisão internacional do trabalho. Ou seja, Portugal está destinado a ser um país de turistas, por isso deixamos de ter agricultores, deixamos de ter pescadores, com todas as consequências culturais que isso acarreta, pesadas. E a minha cidade, neste momento, é moda. O Porto virou moda, está cheio de turistas todo o ano. Tem a ver com a Ryanair e com essas coisas todas, com o aeroporto Sá Carneiro e com as... Estas coisas. Está cheio de turistas aquilo. Que com os atrativos naturais da cidade e toda a publicidade turística que tem sido feita, eu acho que o Porto é paupérrimo em termos de cultura. É paupérrimo em termos de... E nós temos meios para... Quer dizer, eu não quero estar a fazer propaganda da minha escola, porque nós temos lá pelo menos 3 escolas criadas, 4 no Porto, pelo menos. Mas a qualidade de músicos que é formada, a qualidade de atores que é formada, pelo menos aí nessas duas áreas. Eu, se fosse turista, chegasse ao Porto e dizia very nice, Ribeira by night, Francesinha especial, yes, e agora queria ouvir jazz, agora queria ouvir música clássica, agora queria ver dança, agora gostava de ver balé, gostava de ver um teatro musical, ou gostava de ver música de outro género qualquer. A nossa oferta, eu acho que é muito deficitária. Portanto, eu acho que só aí no nosso polo, pequeno polo ou grande polo, consoante a perspectiva que se queira utilizar, deveria haver montes de saídas, e mais as outras que a Isabel falou, e que, obviamente, elas existem, porque os alunos, é para isso que eles têm que sobreviver, de qualquer maneira. Mas há uma realidade, pois, em Portugal, além desta, da Divisão Internacional do Trabalho, que é um conceito meu, que é a Divisão Nacional do Trabalho. Ou seja, em Lisboa é que há televisão, em Lisboa é que se faz cinema. E quando formamos atores... Agora já nem aí. Cinema já não se faz em lado nenhum. Agora, claro, que antigamente era mais fácil arranjar e tal. Agora, até eu próprio, como ator, tenho que ir a Lisboa fazer um casting. Isso custa dinheiro, ir e vir, nem que seja no comboio ou Alfa, mais baratinho de todos. E isso gera logo um desequilíbrio grande. É um aspecto apenas da nossa cultura e da representação dos atores, mas é uma realidade que já foi muito melhor. Esta obsessão pela centralização, pelo economicismo, pelo tudo aqui, não fazemos maçãs aqui porque em França são mais baratas, isto enferma de erros, este tipo de análise enferma de erros brutais. E que podem custar muito à Europa e ao mundo a médio prazo. E não entender isso, e não entender o que é defender um centro de produção de televisão, além do de Lisboa, outro qualquer, ou outro quaisquer. No Porto houve um centro de produção de ficção que fazia coisas melhores e piores, mas também coisas melhores e piores da que nós vemos todos os dias na televisão, portanto não era nem melhor nem pior. Agora era um sítio onde os atores podiam ir concorrer para fazer as suas audições, e eu acho que nesse aspecto há um retrocesso muito grande. Esta desautonomia das regiões, até nas próprias instituições escolares, ou seja, nas universidades e principalmente nos politécnicos, a perda da autonomia financeira das escolas é dramática, não é? Porque a obsessão de rentabilizar fica tudo centralizado aqui. A ADSE, que é uma coisa que nos diz respeito, não é verdade? Não tem um balcão aberto no Porto. E eu, se quiser falar de viva voz com um funcionário da ADSE, tenho que ir a Lisboa, aliás. Ou então, online, que é uma coisa que... Eu acho sempre que é o Obama que está a falar comigo para ir disfarçar de funcionário da ADSE. Enfim, eu acho que há uma série de desequilíbrios. Não é dizer, ah, em Lisboa é que é. Não é isso. Mas há de facto. Há de facto, como haverá, muito certamente entre Porto e Braga, e Porto e Guimarães, e essas coisas todas, não é? Eu defendo, que eu gosto imenso, defenderia a autonomia sempre que pudesse, até o meu condomínio, a minha casa, a minha rua, o meu bairro, eram tudo coisas saudáveis de gerir, e que hoje em dia são totalmente desprezadas na nossa cultura, em prol de uma racionalidade económica, para mim, ilusória, porque... Nós não vivemos de saldos e de superávites e de não sei o quê. Nós vivemos de felicidade e vivemos de realização pessoal. E eu, se eu fui lavrador toda a vida, não posso deixar de ser lavrador. Ou se fui pescador toda a vida, também não posso deixar de ser pescador, por muito que digam que pescar peixe no Algarve ou em Matosinhos fica mais caro do que pescar no seu ouro.
não me interessa isso. E se nós aceitarmos viver sob esse tipo de ameaças, quase, ou de análise ditas económicas, estamos a ser uns lorpas, estamos a ser comidos de cebolada. Okay. Pronto. Eu queria só ler aqui meia dúzia de frases, que é um texto de um espetáculo que irá estrear em Lisboa no dia 24 de Abril, vai ser a última produção da Cronocópia, pelo menos não tem anunciado ainda uma a seguir, no Teatro São Luís, e que o Luís Miguel teve a amabilidade de me passar, e eu achei interessante. É o texto do programa. Diz ele assim, um dado momento, que nunca o computador e a internet nos limita a vida a um ecrã, que nunca o pensamento se torna abstrato, que nunca a síntese nasce por falta de dinheiro para mais que o essencial ou para o pormenor. Mas corremos agora no teatro todos esse risco. Tudo conceptual, que é mais barato. E lá se vai o conceito para deixar em seu lugar o que dá jeito. Nada. Rotunda preta e nenhuma decoração. Nem sequer uma cadeira. E cada vez mais igual a si próprio. E cada vez mais uma solução para um problema de produção. E cada vez menos obra de criação. Uma invenção. Todos teremos, pelo menos, de sentir na pele o problema. E é verdade que a pobreza aguça o engenho. Aguça mais o de que quem tem mais para aguçar, claro. E aí vamos nós em mais uma competição. Quem melhor se sai das condições difíceis de produção, e aí temos tudo a trabalhar para a eficácia, em vez de mais da coisa generosa por excelência, descobre a aprendizagem do prazer. Isto aqui, portanto, ele não faz nenhuma crítica, isto não é uma crítica à questão da internet, que é evidente que ninguém pode... Portanto, há um lado hoje essencial e há uma coisa absolutamente extraordinária, mas no reduzir as coisas, no centralizar demais as coisas, ele chama aqui a atenção justamente para este afogamento que é a questão económica, que chega a todos e chegou também à companhia, não é? Chegou à companhia, porque ele tem isto como realmente uma espada de Damocles sobre a companhia, não é? E a companhia provavelmente vai fechar. Portanto, o que é uma coisa que não é indiferente, porque é uma das companhias mais importantes de teatro que houve em Portugal, não é? Porque realmente não. Portanto, a crise atinge todos, não é só nós quando queremos ir para Lisboa, não é? É tudo estão-nos a afogar, não é? Agora, é com isto que temos que viver, não é? E todas estas coisas essenciais, que seria a troca de experiências entre escolas e tudo é mais difícil agora. Quer dizer, é mais difícil porque há o transporte, é mais difícil porque... Portanto, teremos que vencer isso, não é? Mas é com coisas como esta, não é? Tentar entrar no teatro sem pagar bilhete, porque é possível não pagar bilhete, tentar a boleia, tentar... Não é? Quer dizer, entrarmos outra vez no esquema do desenrascanço, não é? Pedir à professora ou ao professor, por acaso há um lugar no carro para Lisboa, eu tenho que ver aquele espetáculo. E ele não vai dizer que não, de certeza. Então, agora, se concordarem, passamos a falar-nos à plateia, para ver se há alguma questão ou alguma observação que queiram fazer. Ana. Força. Eu só gostava de partilhar uma experiência que, para mim, foi algo surpreendente. Na cadeira de gestão e produção teatral, quando começámos a lançar os projetos este ano, porque eu leciono essa cadeira, sou professora de voz, mas também dou a cadeira de gestão, e quando chegou a altura de escolher projetos num ano específico em que, por causa dos planos de transição curriculares, tinha na mesma turma o primeiro, o segundo e o terceiro ano do curso, portanto, estudantes em fase de conclusão do curso, estudantes no segundo ano e estudantes do primeiro ano. A Nina está a rir porque ela estava nessa turma e aquilo era... engraçado. E, portanto, com níveis diferentes de experiência, de maturidade, de referências e tudo mais, eu de repente fiquei assim um bocado assustada sobre como é que ia descalçar a bota, de facto, de ter alguma consistência e utilidade para um grupo tão heterogéneo. E quando me lembrei de lançar projetos em que daria temas genéricos e depois estaria aberta a propostas de temas da parte dos alunos, eu lancei-lhes um repto. Que esta cadeira possa servir para vocês lançarem os vossos futuros projetos profissionais. E podem usar esta cadeira como vir meramente aprender a fazer adquirir algumas competências, ou podem lançar aqui a semente daquilo que vão fazer quando saírem da escola. Quer seja o que vão fazer já e começar já a despoletar esses projetos, quer uma reflexão sobre... Daqui a 2 anos, quando eu acabar o curso, para onde é que eu me posso virar? O que é que eu gostaria de explorar? E foi engraçado porque eu descobri que os estudantes também, de repente, estavam surpreendidos com algumas ideias que foram surgindo, nomeadamente a possibilidade, de facto, de 2 ou 3 estudantes se associarem
e criarem uma estrutura criativa de produção, mas em vez de fazer espetáculos formais, fazer atividades com a comunidade numa vertente performativa ou mista. E alunas que provavelmente nem nunca tinham pensado sequer em se tornarem, digamos, produtores autónomos, produtores, criadores, portanto, mais ou menos um faz tudo, porque hoje em dia tem que ser assim. E foi uma descoberta mútua, porque de repente começámos a perceber de coisas e os processos foram evoluindo. E houve experiências riquíssimas, completamente diferentes, umas que vão de facto avançar, outras que não avançam, mas ficou uma reflexão. Outros processos muito engraçados, porque desde o primeiro dia as pessoas tiveram uma ideia clara e avançaram nessa direção, porque de repente descobriram, ok, isto é mesmo esta ideia que eu quero, e foram ao direito. E outros que andaram o semestre inteiro quase toda a cabeçada à procura de um caminho, à volta de uma ideia, mas sem conseguirem agarrar a ideia, de repente, tipo quase nas últimas duas ou três aulas, começaram a agarrar o fio condutor e as coisas começaram a ganhar forma. Portanto, eu penso que também compete à escola pensar que essas saídas que são naturais, como a Isabela há bocado referiu, que naturalmente alguns voltarão à sua origem, outros caminharão para os centros nacionais de produção, outros até para os centros internacionais. Portanto, isso será um processo quase natural. Mas às vezes também nos cabe a nós lançar as pistas para essa reflexão, porque às vezes, se a nós às vezes há certas coisas que não nos passam pela cabeça, eles também não. E portanto, isto foi uma experiência que, por um lado, primeiro confesso que foi aterradora nos primeiros dias, porque eu própria estava um bocado a tentar trilhar um caminho que ainda não tinha trilhado e tentar ver como é que podia ser útil àquelas pessoas todas. E depois, de repente, as coisas foram-se equilibrando, foram-se compondo. Nem tudo correu bem, nem tudo funcionou bem, mas também houve coisas úteis e houve coisas positivas. Portanto, eu acho que este caminho conjunto, em que nós também aprendemos com eles e ao mesmo tempo também lhes damos umas pistas, e há uma certa interação que eu acho que é um processo dinâmico. Não há respostas certas, não há fórmulas que funcionem. Este ano é assim, no ano que vem pode ser completamente diferente, mas acho que é um bocado por aí, em termos desta descentralização e como é que nós podemos resolver estes problemas, como é que podemos chegar lá. Mesmo o processo de organização de visitas de estudo teve muito a ver com os projetos individuais, com função do projeto assim se estudava para que lado é que estes alunos deverão ir buscar informação, com quem é que eles deverão ir falar. E a coisa andou toda assim um bocado, houve coisas o mais diversas possíveis e pronto, é um processo dinâmico que não tem fórmulas. Foi talvez a maior aprendizagem que eu tirei deste processo todo e pronto, era só esta ideia que eu queria partilhar. Obrigada. Mas, Pedro. Boa tarde. Boa tarde. Se nós vivemos, tem que ser o microfone. Se creio que sejas, não. Nós ouvimos, eu consigo ouvir. Se nós vivemos esse... Ok. Se nós vivemos este problema da centralização, que também já não é um problema novo, né? já é um bocadinho antigo. Nós todos temos na cabeça que Lisboa é o centro, não só para as artes, mas para quase tudo, porque tem as estruturas para isso e tem os orçamentos para isso, ou pelo menos antes tinha. Mas também, por parte dos artistas, também não noto uma vontade... Eu digo isto porque eu não moro aqui na cidade, moro no campo, e é a ver com isso que tem a minha intervenção. Mas também não noto vontade nos artistas de se aproximarem de um público que, e digo isto sem qualquer pretensiosismo, mas de um público menos aculturado, menos habituado a ver espetáculos. Eu sei que é difícil porque eu também, pronto, das minhas atividades, por enquanto, ainda amadoras, isto refiro-me mais à música, já toquei para pessoas da aldeia e custou-me, mas ao mesmo tempo custou-me porque, pronto, as pessoas não estão habituadas, é sempre aquela hostilidade, mas ao mesmo tempo saí de lá com um certo ânimo de dever cumprido. Ou seja, o que eu quero dizer é que, por exemplo, no sítio onde eu vivo, tem o lindo nome de Carvalhal Bem Feito, já houve lá um projeto de artes plásticas, aqui da ESAD, que há 5 ou 6 anos, não me recordo bem, que eu ainda não andava aqui,
E os estudantes estiveram lá durante uma semana. Não faltou comida, obviamente, porque nos sítios mais pequenos a solidariedade é proporcionalmente diversa, não é? É muito maior, é pelo menos a ideia que eu tenho. Mas também não vejo essa vontade dos artistas de se aproximarem dessas pessoas. Portanto, nós temos essa coisa de ir para Lisboa e tal. Eu também já vivo em Lisboa e aquilo também não é paraíso nenhum. É que é mesmo, só quem nunca lá esteve é que acha que, pronto, não sei... Mas é isso que eu queria dizer, é que acho que também não há vontade, nem se quisermos coragem dos artistas em confrontar, ou se quisermos tentar educar, se é que se pode dizer assim, as pessoas que não estão tão habituadas a ver espetáculos. Pronto. Ok, obrigada, Pedro. Alguém quer comentar? Eu posso dizer mais... alguma Sim. coisa, que já que falei da divisão internacional e nacional do trabalho, também gostaria de falar da divisão internacional e nacional da população. É um fenómeno mundial de consequências provavelmente graves também, eu só falo de catástrofes iminentes, a imigração das pessoas para as cidades. Ou seja, metade da população em Portugal, perto disso, deve estar a viver em Lisboa e no Porto. Creio que noutros países, isto não é um fenómeno português, vá lá, noutros países é pior ou é semelhante. Ou seja, porque é que os artistas não gostam de ir para as aldeias fazer teatro ou música ou bailado? Porque é que as pessoas não vão para lá viver? Porque é que não são as pessoas de lá que fazem teatro, o teatro que querem e não sei o quê? Tem que ser a malta de Lisboa e do Porto ou das Caldas que vão para as aldeias fazer isso. É evidente que podem, se calhar devem, eu não, estou a pensar de fresco, de facto. Mas há este problema também, e é cada vez pior, porque a atração da massa, das capitais, é aquela coisa de vivermos sós no meio da multidão, que é o fenómeno urbano, creio que é extensível a todas as cidades do mundo, ao contrário da aldeia que referiu, que é onde as pessoas ali são solidárias e se cumprimentam e param para falar, uma coisa que para nós é disparate. A senhora está a falar comigo porque a senhora conhece-me de algum lado. E é que quase passamos logo à chapada a seguir, a dizer, desculpe lá, eu estou na minha intimidade. Como o Ferreira Fernandes referia em Angola, que de um amigo dele, que quando dizia bom dia, as pessoas respondiam obrigado. Muito bem. É pá, mas esse tipo era um provocador. Em Luanda, não era a sério. Só que é a sério. Mas de facto, claro, nós podemos pensar, como tu estavas a pôr a questão, e podemos pensar que até pode ser uma saída profissional para muita gente. E também não nos compete a nós, atores ou artistas, resolver o problema da divisão demográfica do mundo, mas também temos que pensar nela, porque somos cidadãos antes de sermos artistas, e de facto o esvaziamento dos países, a desertificação, é uma realidade também em Portugal, porque basta a gente sair de Lisboa e do Porto e começamos a ver, principalmente cá para baixo, lá em cima, de facto, há a maior densidade populacional, mas isso não é uma qualidade. Bom, enfim, é uma realidade. Pronto. Nós temos muito espaço para onde vamos viver, e quando chego aqui, penso assim, epá, isto deve ser uma qualidade de vida fantástica, sair de manhã, vir para aqui trabalhar, para a escolinha, não sei o quê, passar no meio do pinhal, maravilha. Pronto, eu não sei, mas... Se calhar, enquanto as pessoas não forem atraídas, não sei por que métodos, até pode ser económicos, sei lá, um professor que seja em Amarante ou em Freixo Espada à Cinta, ganhar mais do que um professor que trabalha no Porto ou em Lisboa, ou um médico, ou um advogado, sempre achei isso. E que seria uma boa maneira de atrair, de distribuir as pessoas pelo país. E necessariamente necessitaria teatro, ou pelo menos a vontade de o ver, ou música, ou outras coisas, claro. Da própria deslocação, tal como nós tivemos dificuldades em chegar até aqui, não é? Para as próprias companhias também se deve colocar isso. Hoje em dia, para uma companhia fazer uma digressão pelo país, só pelos principais centros, é muito difícil. Obriga a uma gestão enorme, não é? E tem que se balançar isso tudo para saber se vale a pena ou não. E tu também tens pessoas
ok, vai-se, por exemplo, ao Centro de Artes e Espetáculos da Figueira da Foz, apresentar, não é? Já foge um bocadinho mais do grande centro, e depois tens um auditório com 10 pessoas. E tu, de repente, fizeste uma viagem de 300 quilómetros para teres 10 pessoas. Quando o que vais ganhar, por exemplo, imagina no caso da música, é a bilheteira. Não é? Nem sequer há cachê. Pois. São questões complexas, não é? Que não temos a pretensão de resolver aqui. Então, terminávamos. Há mais alguma questão? Querias fazer uma observação? Não? Longe de ti. Está direito. Diz. Ser maior nas zonas com menos população. Eu estava a dizer, por exemplo, os médicos, já acontece isso. Por exemplo, no Algarve ou assim, eles recebem mais do que no Porto ou aqui em Lisboa. Isso é bom, não sabia. Podia ser uma forma de estimular, porque a questão é que o teatro precisa de público, não é? Com estes desequilíbrios populacionais, de facto, o problema torna-se complexo de resolver. Mas eu estou bastante confiante que a vossa geração vai encontrar novas formas de trabalhar estas questões e de novas soluções para estes problemas. Se não forem vocês, não sei. Será que nós? Bom, há mais alguma coisa que queiram acrescentar? Não. Pronto. Quero... Talvez mais um ponto. Força. Sim. Não é que seja necessário o microfone, não é? Casa da gravação. Sim. Eu acho muito importante as companhias se deslocarem a esses pontos mais afastados para... não é bem educar um público que não está habituado, mas para suscitar paixões ao público que vai ver. Eu sou do que vocês podem considerar o fim do mundo, que para mim é o início do mundo, e foi várias companhias que se deslocaram lá que fizeram nascer a minha paixão pelo teatro e me fizeram escolher teatro. Várias companhias que foram lá apresentar Romeu e Julieta, aquelas pecinhas que nós damos na escola, e depois alguma companhia que está a abordar esse tema nos vai fazer uma demonstração de uma possibilidade. Fazem nascer paixões às pessoas do fim do mundo que poderão ir para essas áreas e assim, pronto, alargar esse mundo do teatro com mais pessoas e mais ideias diferentes de mundo e de visionamentos de mundo diferentes. E depois, na básica da Ator Guia da Baleia, fizemos um passeio pelo país e ainda fomos aos Açores com a peça do Wizard of Oz. Grande sorte. E foi muito engraçado. Eu nunca fui aos Açores com uma peça. Mas pronto, tinha tudo saído do nosso bolso, não é? Mas foi muito engraçado para a nossa experiência do que é que seria uma companhia a passear pelo país fora, a apresentar aquela peça para públicos tão diferentes, porque fomos ao interior do país, ao interior norte, fomos ao interior sul, fomos ao exterior, e as reações tão diferentes do público daquela idade, porque fomos representar para outros ensinos básicos. E é uma experiência que acho que é muito importante, eu achei muito importante ter, e acho que as pessoas que trabalham para companhias que também devem achar importante ter as reações diferentes das pessoas diferentes, sítios diferentes, à mesma coisa. Acho que é algo que as companhias devem passar para aproveitamento próprio. Pronto, obrigada, Nina. Deixa-me só esclarecer que nunca foi ideia pensarmos em termos de princípio do mundo e fim do mundo. Era mesmo a ideia de perceber que o mundo é muito vasto e como é que nós aumentamos as possibilidades de vislumbrar mais mundo, como tiveste essa experiência pessoal, que eu acho que é uma experiência muito bonita. Obrigada. Eu nunca me tinhas falado sobre isso. Pronto, e então eu fechava, a menos que queiram dizer mais alguma coisa.
os nossos espectadores honorários querem fazer alguma observação? Não? Muito bem. Ok. Muito obrigada por terem vindo. Gostava só de registar ou recordar algumas ideias que foram aqui lançadas, sublinhadas. Esta importância que foi referida da capacidade de gerar as próprias oportunidades de trabalho, esta referência do trabalho entre alunos e docentes e criadores como oportunidade para criar referências artísticas e profissionais, a importância do contacto com as comunidades, a importância do alargamento da ideia de mundo, a ideia de que, que afinal os novos e os velhos desafios se calhar são os mesmos desafios, eventualmente noutros contextos novos, mas são os mesmos desafios, a escola como lugar para abrir horizontes, para integrar novas linguagens, para incutir velhos princípios éticos, o teatro como lugar de pessoas, a ideia de que num momento em que tudo é problematizado, em que já não há teatro, mas há teatros, o importante é encontrar aquele teatro com que se identificam, com que cada um de nós se identifica. A ideia de esforçarmos por encontrar meios novos de cooperação e formas de conjugar esforços individuais e coletivos. E, por último, a sugestão de usar meios pobres, como a leitura, como fonte fundamental de estímulo para atores formados e em formação. Isso é que foi um trabalho de casa. Poder de síntese fantástica. Muito bem. Muito obrigada e para o ano cá estaremos novamente. Ofélia 2, 3, 5. 5? 5, 2, nem 3, nem 4. Este é a quarta edição. Pronto. Já vai no 5, meu Deus. Obrigada por terem convidado para esta honra, esta tarefa que desempenhei com muito gosto. E de facto eu fico a pensar como é que conseguem, nos tempos que corremos, de facto, como é que conseguem levar. Sei que é muito mérito, esforço do segundo mérito ano. Absoluto. Então, dos, parabéns, dos nossos de facto, alunos. Percebo que é preciso muito investida. Eu queria só agradecer-vos imenso por terem estado aqui esta tarde. Foi importante ter esta conversa. Foi pena não termos mais pessoas na assistência, mas os colegas estão a ensaiar para os espetáculos de logo à noite e, portanto, não tiveram a oportunidade de estar. Mas muito obrigada a todos por terem vindo e pronto, espero que tenha sido bom. Pelo menos para mim foi. Obrigada. Obrigada.